Quando o chocalho batia e o cachorro latia, o meu cavalo sentia que ia correr o gado. Eu me ajeitava na sela, olhando pras pernas dela, pra dar uma carreira nela, no tabuleiro fechado. Me desviei do cipó, espinheiro e mororó, facheiro, rame e encó, eu passava desassombrado. Desviei das catingueiras, galhadas de quixabeira e tronco de aroeira, era o que eu tinha cuidado. Rompe gibão e araçá, espinho de cruz e jucá, chique, chique, aqui pá, eu deixo a vez pedaçado. Desviei dos calumbi, toiceira de jiquiri e ave de tamburi, estrivo deixo pelado. Andei muito na caatinga, passei pela essa caatinga, gritei que cansei a língua e o rosto todo arranhado. Nos trabalhos mostrei raça, folhas fizeram fumaça, puxei ela na quiçaça e fiquei em cima sentado. Com o buz eu buzinei, pelos vaqueiros chamei, abri a boca e cantei um verso maravilhado. O que no Vila Teimosa deixasse de ser famosa, seu nome vai ser mimosa e eu sou quem domina o gado. Seu nome vai ser mimosa e eu sou quem domina o gado.